Sebastião. 5 minutinhos, mamãe. Sebastião. Não. Está ouvindo uma música? Me deixa em paz, eu tô dormindo. Mas tem uma música vindo dali. Não. Anda, me ajuda a achar. Tô cansado. Vai lá ver você. Foi o presente de bodas. Seu pai mandou fazer uma caixa de música para sua mãe. Athena era mais do que a rainha dele, sabe? Ela era a melhor amiga. A família reunida. Música tocando o tempo todo. O palácio vivia cheio de risadas. Quando sua mãe morreu, todo o reino ficou desolado. Mas o coração do seu pai nunca superou a perda. É tão triste. Ele esqueceu o que é se sentir feliz. Eu tenho que levar isto para ele. Se você insiste. Foi por isso que viemos aqui, não foi? Uou, deixa eu ver se eu entendi. Nos trouxe até aqui... Onde Netuno perdeu as algas? Contando que a ruiva achasse a caixa de música e agora quer voltar pro palácio... Pra devolver a caixa de música ao rei! Na esperança de que ela, talvez... Faça ele se lembrar como é ser feliz! E daí ele libere a música? A ideia é essa. Será que não dava pra mandar por um golfinho qualquer? Ele ia acabar recebendo. Eu acho a situação é grave. Tudo bem. Escuta, a banda conversou e... Não podemos nos arriscar. O quê? Hã? Não. Tudo não, bem. Não. Talvez algum dia seja diferente. Vocês voltem pra casa e toquem a música que quiserem. Claro, Ruiva. Algum dia... Algum dia. Tchau. O quê? Não, peraí. Ray. Gente, eles não podem voltar sozinhos. Esquece, Peixote. Mas se o juramento, pular, cantar, gritar, ritmar e rebolar, sempre ajudando os seus amigos amantes da música. O clube do peixe-gato já era. O juramento perdeu o sentido. Mas não perdeu sentido pra mim. Ori!